No dia 14 de junho de 2024, a empresa que faz o DCS, a Eagle Dynamics, postou uma notícia muito interessante que acho que muita gente vai gostar. Eu, pelo menos, gostei e acho que você também vai gostar. Todos nós aqui sabemos como o DCS é caro, mas eu acredito que esta notícia vai abrir uma oportunidade limitada de poder ter mais aviões no DCS pagando bem menos. E eu vou mostrar para vocês como conseguir isso no final desse vídeo. Mas não pule para o final do vídeo, hein? Não faça isso, senão você vai fazer besteira. Eu tô cansado de ver nos comentários meus vídeos gente reclamando que fez algo errado e não entende como é que deu errado, sendo que a explicação tá exatamente no meio do vídeo. Ou seja, o cara clicou no vídeo e pulou pro final sem acompanhar a explicação toda. Não seja essa pessoa, veja o vídeo todo, hein? Precisamos deixar claro uma dúvida que se perpetua há muito tempo entre muitos jogadores de DCS, principalmente outros jogadores mais novos e os que estão querendo iniciar nesse hobby. Precisamos entender as diferenças entre os aviões High Fidelity e Low Fidelity. Então, depois de assistir esse vídeo e você ver um colega sofrendo com a mesma dúvida, manda esse vídeo para ele também. High Fidelity ou Low Fidelity, se traduzirmos para o português, significa aviões de alta fidelidade e aviões de baixa fidelidade. Para entendermos melhor a explicação, vou usar dois aviões bem parecidos, o FA-18C e o SU-27. O FA-18C é High Fidelity e o SU-27 é Low Fidelity. Qual a diferença entre eles? O primeiro ponto de diferença, que também é o mais óbvio, é que quase todos os botões na cabine de um avião High Fidelity, como este F-18, são clicáveis. Enquanto que na cabine de um Low Fidelity, como o SU-27, nenhum botão na cabine é clicável. No F-18, quando eu mexo o mouse no meu computador, uma pequena cruz amarela aparece flutuando na tela, e quando eu clico num botão com esta cruzinha amarela, gera uma ação. No SU-27, quando eu mexo o mouse, ele mexe a câmera. Não tem nenhum comando que faça aparecer aquela pequena cruz amarela na tela e não dá para clicar nenhum botão. Por exemplo, se estou chegando para pousar com o F-18 num aeroporto, eu posso olhar para a alavanca que abaixa o trem de pouso e clicar nela. Vamos ver uma resposta desse clique. A alavanca se mexe e o trem de pouso abaixa. Eu também posso ter esta mesma ação se eu apertar a tecla G no teclado. E eu também posso ter esta mesma ação se eu configurar um botão no meu rotas para baixar o trem de pouso. No SU-27, eu não tenho como clicar na alavanca de descer o trem de pouso. Eu só consigo baixar o trem de pouso se eu apertar a tecla G no teclado ou se eu configurar um botão no meu rotas para essa ação. Então é só essa a diferença? Não. Os aviões Full Fidelity têm seu sistema interno funcional e podemos configurar muitas coisas já na partida ou em voo. Já nos aviões Low Fidelity, muitas coisas são configuradas só no editor de missões antes do jogo começar, ou nem podem ser configuradas. Vamos ver alguns exemplos. No F-18, eu posso criar uma nova missão e nesta missão criar waypoints, ou seja, uma rota de voo para o avião. Quando eu começo a missão, essas rotas estão pré-estabelecidas pela missão que criei ou de uma missão pronta que eu baixei. Mas eu também posso adicionar novos waypoints ou removê-los usando uma configuração do sistema de navegação que é simulado neste avião Full Fidelity. No SU-27, uma vez criada uma rota no editor de missões, ela não pode ser alterada com a partida rolando. Não temos uma simulação completa do sistema de navegação no avião Low Fidelity. Podemos escolher para qual waypoint queremos ir, waypoint 1, 2 ou 3, clicando com os botões Ctrl da esquerda ou Shift da esquerda, mais este botão de baixo do botão ESC. Mas não podemos adicionar ou remover pontos de navegação de rota. Outro exemplo é a operação de radares. No F-18 eu consigo ligar e desligar o radar girando esta chave aqui. No SU-27, eu só consigo ligar e desligar o radar apertando a tecla I no teclado. No F-18, eu posso clicar nesses botões e escolher a opção de operação do radar. Eu posso escolher para o radar do F-18 mudar a forma de escaneamento de RWS para TWS, configurando diretamente aqui no computador de operação do F-18. Posso fazer o mesmo no SU-27, mas em vez de operar o sistema de radar como é simulado no F-18, eu só consigo mudar de RWS para TWS apertando o comando Alt da direita mais a letra I. Mais um ponto de diferença que posso destacar entre aviões Low Fidelity e High Fidelity é a questão ao que chamamos de Flight Model. Flight Model é todo o código de computador que calcula simultaneamente diversas fórmulas matemáticas extremamente complexas que faz o avião voar no simulador o mais próximo e parecido como o mesmo avião
voaria na vida real sob as mesmas condições. O flight model de aviões High Fidelity são muito mais detalhados e complexos, fazendo eles ter um comportamento de voo mais real, o que inclui tanto as partes boas quanto as partes ruins. Já aviões Low Fidelity possuem um flight model mais simplificado e às vezes até menos punitivo, mas a falta de detalhe faz com que você espere um comportamento de voo ao fazer uma ação, e não é isso exatamente que o avião faz quando você dá o comando. Porém, a empresa que faz o DCS vem corrigindo isso e aprimorando muito o flight model dos aviões low fidelity, e essa diferença quase já não é mais tão perceptível. Isso significa que aviões high fidelity são melhores que aviões low fidelity no simulador? A resposta simples é não. Temos um A10A low fidelity no DCS e temos um A10C, que é um avião high fidelity, nesse simulador. Apesar de serem versões diferentes do avião A10, estas duas versões Low Fidelity e High Fidelity disparam as mesmas armas e voam igual. Só que no High Fidelity eu tenho que apertar quase uma centena de botões para ligar o A10C, enquanto que no Low Fidelity para ligar o A10A eu só aperto Shift da direita mais L e depois Shift da direita mais Home. Eu posso configurar todo o sistema super complexo de armamentos do computador de bordo no High Fidelity para escolher bombas que eu quero atacar, enquanto que no Low Fidelity eu consigo quase que a mesma ação com alguns cliques no teclado. Se é mais simples no Low Fidelity, por que eu vou querer o mais complexo no High Fidelity? É porque eu quero, Katsu! Eu quero saber exatamente quais os botãozinhos eu tenho que apertar. Se no DCS me dá essa opção, é isso que eu quero. Eu quero ler o manual real do avião e fazer igual no simulador. Deixa eu! Outra coisa que muita gente questiona é se os aviões Low Fidelity são inferiores no combate contra aviões High Fidelity. É verdade isso? Também não. Vai no YouTube e procura pelo canal do Trigger, um brasileiro que joga DCS e é um terror para os adversários no combate aéreo. É só ver o que ele consegue fazer com aviões Low Fidelity contra aviões High Fidelity. É o piloto, não um avião. Tem links na descrição desse vídeo para ir para os vídeos do Trigger, é só clicar lá depois. Mas jogar com aviões Low Fidelity é menos divertido do que jogar com aviões High Fidelity? Também não. Nossa, talvez, no quesito de simulação, você possa comentar que os High Fidelity sejam melhores, obviamente. Mas no quesito diversão, para jogar single player online com amigos, não tem diferença. Eu postei há alguns dias atrás um vídeo gameplay com o SU-33, um avião Low Fidelity, e me diverti pra caramba jogando online com meus amigos. Você pode conferir clicando no link na descrição para ver esse vídeo depois. Tá, mas por que temos aviões Low Fidelity e High Fidelity nesse simulador? É uma longa história. E eu não vou recontar ela aqui. Se você quiser saber, clique no link que tem na descrição desse vídeo que vai contar a história do DCS. Antes de concluir sobre essas diferenças, temos que falar sobre preços. O F-18 no preço cheio, hoje, custa R$ 398,90, mas há promoções com descontos de 30%, 40% e até 50% de desconto, chegando a custar até R$ 206,99. Um SU-27 Low Fidelity custa no preço cheio de R$ 74,75 e sempre tem desconto de 50%, custando R$ 38,99. Mas nunca vale a pena comprar aviões Low Fidelity sozinho. Todos os aviões Low Fidelity estão incluídos no pacote Flaming Cliffs 3. Esse pacote possui os aviões F-15C, A-10A, MiG-29, SU-25, SU-27 e SU-33, sendo que o MiG-29 inclui duas variantes, o MiG-29 e o MiG-29S, e o SU-27 inclui o próprio SU-27 e a versão chinesa J-11, ou seja, no total, 8 aviões num único pacote. O preço cheio do pacote Flaming Cliffs 3 é de R$ 249,30, mas ele sempre é colocado em promoções com desconto de 50%, que chega no valor de R$ 129,49. Então, se você está pensando em comprar apenas o avião Low Fidelity sozinho por R$ 75, espera quando começar as promoções e compre o pacote com 8 diferentes aeronaves por R$ 130. Eu acho que vale muito mais a pena. Beleza, temos agora bem definido o que são aviões Low Fidelity e High Fidelity nesse simulador. Agora eu posso passar para vocês o que vem por aí e como vocês podem ter muito mais aviões do DCS pagando bem menos. Mas antes, uma mensagem de agradecimento muito importante. Gostaria de agradecer a todos os membros assinantes do canal que contribuem e me ajudam tanto para continuar trazendo este conteúdo para todos vocês. Em especial aos alas e diretores de voo: Fluffy, Otávio Cavaleiro, Beatriz, Pixie,
Felipe Fibra, Aero Noia, Lix TV, Sr. Zeben, Dan Redfield, Aldris Oz, Skrullax, Alex Nascimento, Rafael DSR, Overdi, Rafael Supertramp, Francisco Mendes, Laís e Matheus Pro. Se você pode e quer ajudar o canal, clique no botão abaixo Seja Membro. Mais uma vez, obrigado a todos. No dia 14 de junho, a Eagle Dynamics fez um anúncio que estará expandindo o pacote Flaming Cliffs para incluir mais aviões Low Fidelities. Assim, você poderá ter mais aeronaves pagando menos. Os novos aviões que serão incluídos são o F-5E, F-86F e o MiG-15 Peace. Então, além dos 8 aviões, o Flaming Cliffs expandido terá 11. Eu acho isso uma ótima notícia, pois você que pode determinar como você irá jogar. Ou se você não possui muita grana e quer expandir o número e a variedade de aviões no seu repertório virtual, ter aviões Low Fidelity permite isso. Então se você vê alguém argumentando que isso é errado, não pode fazer isso com o DCS, só deveria ter aviões High Fidelity, mimimi, mamamá, manda ele tomar um suquinho de laranja bem azedo. Se essa pessoa quer jogar com aviões High Fidelity, ele vai lá e compra o avião High Fidelity dele e você fica feliz com o que você pode comprar, caramba. Agora, preços do que vem por aí. Quem já tem o Flaming Cliffs 3 vai poder expandir o pacote por 10 dólares, ou aproximadamente 50 reais, até o final de julho de 2024. Depois, essa expansão irá custar 15 dólares, ou aproximadamente 75 reais. Agora vem a grande revelação desse vídeo, principalmente para você que não possui nenhum avião no DCS. Eu acredito que esta é uma oportunidade de ouro. Não haverá outra chance única como essa de ter tantos aviões pagando muito menos. Este vídeo está sendo postado em 21 de junho de 2024. As promoções de desconto de verão irão começar em alguns dias, entre o final de junho e começo de julho. Eu estou falando verão porque é verão no hemisfério norte, né? Aqui é inverno. Quando as promoções começarem, o pacote Flaming Cliffs 3 provavelmente irá receber um desconto de 50% e irá custar R$130. Depois, você pode expandir com os novos aviões ainda em julho por mais R$50 para incluir o F-5, o F-86 e o MiG-15. Assim, você poderá ter 11 aviões por aproximadamente R$180 ou R$190. Isso é um excelente negócio. 11 aviões por menos do que custa um avião High Fidelity mesmo com desconto de 50%. Para mim é meio óbvio. Pagar pouco menos de R$200 por 11 aviões ou pagar um pouco mais de R$200 por apenas um avião. É, quer dizer, é lógico, depende do que você quer. Se é um F-16 que você quer aprender e voar no DCS, compra ele, ué. Mas para você que é mais casual, ou ainda tá querendo começar no mundo da simulação, esta é a melhor oportunidade para você ter mais aeronaves pagando menos. É isso aí, galera. Espero que tenham gostado desse vídeo. Não esquece de comentar aqui embaixo o que você achou, compartilhar com seus amigos, dar aquele like, favoritar, assinar o canal, ver aí para se tornar membro do canal também, ver as oportunidades, e é isso. Agora vem aquela famosa frase. E vamos voar!